Meninas, olha eu aqui de novo. Tudo bem, meninas? Meninas, vim trazer uma diquinha aí para vocês de sapatinho. Então já pega um papel, uma caneta e já anota essas informações aí, ó. Sandalinha Cecília vai fazer o calcanhar e alpargata Isadora vai fazer a parte da frente. Agora eu vou mostrar para vocês a belezura que ficou, gente, ó. Olha que gracinha. Gente, tô apaixonadinha nessa alpargata aqui, ó. Olha que graça. E outra dica aqui, ó. Lá nos vídeos eu ensinei a fazer a alpargata do tamanho de 9 centímetros. Essa alpargata aqui tem 10 centímetros. E eu usei a mesma receita na parte da frente, ó. Ela tem 10 centímetros aproximadamente, ó. Tá vendo? E eu usei aqui, ó, na parte da frente, a mesma receita da de 9. E aqui a parte de trás usei a mesma receita da sandalinha lá de 9 centímetros. Então você pode fazer ela tanto no 9 centímetros como no tamanho de 10 centímetros. Olha que belezura! Eu já fiz os dois pezinhos, né? E aí eu super facinho, eu falei, bom, vou lá dar essa dica para as meninas. Eu estou encantada com essa belezurinha aqui, ó, tá? Então lá na sandalinha Cecília, que é a parte do calcanhar, eu ensino a fazer com fivelinha, com botão e pra você também pôr velcro, tá bom? E aqui a partezinha da frente da alpargata Isadora. Então anote essas informações aí, que essa aqui é a belezura que saiu da junção de sandalinha Cecília mais alpargata Isadora. Tá bom? Beijo, beijo. Espero que vocês tenham gostado das dicas. Se vocês fizerem, postem lá no grupo Aprendendo Crochê com Yarinha Nascimento, grupo de Facebook. Ou vocês podem estar postando, né, nas suas redes sociais usando. Deixa eu mostrar aqui pra vocês, que eu sempre mostro. Cadê, cadê, cadê? Vocês podem estar postando nas suas redes sociais no Instagram e estar usando a hashtag Yarinha Nascimento, tudo junto, tá? Ou marcando o canal ponto Yarinha ponto Nascimento. Esse aqui é o Instagram do canal, tá bom? Beijos, beijos e até a próxima. Estou encantada com essa fofura aqui, ó.